Aê! Começou o Game Topia sem o Rossi! A gente tá fazendo uma, uma coisa, tipo, eu, part... eu não participei de dois. A gente vai tentar gravar mais de um, que aí ele pra não participa de dois também. Isso, pra poder igualar, Caraca. Eu, eu tô tentando substituir o Rossi pelo Kaká. Eu tô numa iniciativa aí. Dá pra ter os três, cara. Não, eu tô tentando <laughs> substituir o Ross pelo Kaká. Aí eu tô numa iniciativa de vou ver se eu consigo, tô fazendo aos poucos. Não, tudo bem. Aceito. Dá é. tá tudo certo. Então, hoje é um Game Topia especial, a gente vai falar de várias paradas e eu tô com um convidado que é o Kaká. Não é mais convidado, né? É verdade que. E é. Já chegou um nível que, tipo, <laughs> eu me sequestro com tanta facilidade. Eu não sei nem como é que eu paro aqui. E já, já virou algo padrão já. Já, já tá normal, já. já. Eu já chamo sem zero, zero antecedência. Não falo o tema, eu só. Cacá, tu gente... pode, quinta, gravar? O tema realmente você não fala, porque a gente não sabia o tema. Ah, é o tema a gente definiu junto, o mas... tema. Mas. Antecedência você fala. Eu nunca defini tema junto com o Ross no episódio. É, mas ele não define o tema para você? Ele define o tema para mim. É, mas é Por isso, por isso que você não tá... a gente não precisa de É verdade, não tá sendo um dia muito difícil para mim. Eu tô tendo é... que. Porque tá sem o Ross. Eu ainda tô num lugar que nem é o meu. Eu tô no lugar errado. Eu tô, eu tô no lugar do Ross. Ah, tá, porque ele é mais pro lado. Não, então. não normalmente eu sou aí. Quando só você esse, foi só. É, ah. esse é o meu lugar, você Perdeu. tá no meu lugar. Aqui... Você não tem local definido. Eu não tenho tem. local definido, Ross tem local definido. E eu não tenho. Eu, eu, eu acho que eu tô mais fácil de sair do programa do que do que eu conseguir remover eu o meu e o Rossi fazendo é. um programa junto. É, é verdade. De que que é o programa. Vai. O programa hoje vai ser sobre. A gente vai ter que falar do, do fim do 3DS do Yu, porque. Né? A gente tem que falar dessas coisas. Acabou. Acabou. Ponto. Fechou. Acabou. Próximo o... tema? O Miyamoto cortou o fio. É. E a gente tem que falar também sobre música de jogo. Se trilha sonora é jogo, porque eu acho que é uma parada. Se trilha sonora jogo. trilha sonora é importante, porque isso é uma parada que é legal <laughs> e é um tema que. Se alguém quiser ver esse episódio daqui a um tempo, a gente não matou o episódio falando 3DS. O episódio tem várias coisas aí para você ver ainda, tá bom? Para você que está vendo isso sim. Trilha 2030. sonora é jogo? Ainda é uma pergunta respondível, porque tem jogo de ritmo. Pô, que eu amo, inclusive. Donkey Kong foi o primeiro jogo de ritmo eu, que eu tive. Eu, eu sou uma falha em ritmo então, nem Eu tinha banda, eu era músico. É verdade. É, não, teoricamente eu também. Ah, tu tinha banda? Não tinha banda, Eu só era, sabia tocar violão e guitarra e tocava. Fiz na é show, tá? Na é show, fiz duas apresentações na escola. Não, no. Não lembro. No show? Ele foi, foi <laughs> em casa. Coisa. Foi. Era eu e mais o grupo da, da turma fazendo coisa. Eu, então, se for assim, eu, eu sou dançarino também, porque eu lembro que uma vez. Acabou o episódio do Pokémon, aí eu tava com meu amigo em casa, e começou a passar a música da Equipe Rocket no final, sabe? Uhum. Quando tinha aquele jukebox do Pikachu, e aí tocava a música do CD. Eu ia falar assim, ó, <laughs> pelo menos eu meu tinha, tinha público, tinha gente assistindo. Não, meu também tinha. É isso que eu ia perguntar. Tinha Quem... minha mãe e minha tia, porque eu mas eu e o Igor vendo isso no... Beijo, Igor. No, no, na sala, sei lá, aí ele, ah, vamos lá dançar a música para sua mãe. Só que a gente tinha 10 anos, né? já começa a ficar esquisito. Aí fomos eu e ele dançar a música do Pokémon lá pra minha mãe. Então teve plateia. Tinha 10 anos. Tá e bom era bom. a música da equipe rocket. Nada a ver, Mas me tava olhando, tipo, o que esses moleques estão fazendo? Não, ele tava com muita convicção de querer dançar, assim. Ele tava muito entregue à a, a música aquela. Não tem problema. Uhum. Problema em dobro. A gente era a equipe rocket. Eu não lembro dos desenhos antigos. Cara, a gente, a gente vai fugir do tempo. Eu não lembro do desenho antigo. Lá, não, a gente pode fugir um pouquinho. A gente nunca volta. A gente nunca não, fala... a gente vai voltar, a gente não, vai voltar. Eu ele, vou falar o, do fim do Wii. U. O 3DS morreu e aí acabou o assunto ali. É o ele fim falou, do é o fim, Wii. U é aquela parada também. Quem se interessa por isso? Eu, que tenho o Wii U, e mais duas pessoas. Que provavelmente nem tem o Wii, U, só eles Já esqueceram só que o é. um bagulho acabou. O, a única coisa que eu sinto falta ali é o 3DS. Agora o Wii U, eu realmente nem, não tive. Não, mas tá ligado. Quando o Wii U foi morrer, viu como a gente voltou pro tema? Viu, moleque? Que esse gancho safado que tu deu? É prática. É um podcaster é profissional, só é. falta podcast. Só. Um pod. Eu vou conseguir juntar o seu nome KK com cast. Pod K. Um, um podcast. Não. Um, pod... um podcast. Um <laughs> De nada, de nada, de nada. O podcast é real. Ele mas, vai mas aí é que tá. O problema é. O, o nome que eu <laughs> uso pode encostar no joelho. É, infelizmente, a minha perna vai até o outro lado. É, cara, parece um grilo, é. Vou Fui chegar pra frente e vai no joelho dele. Parece um grilo. O aqui. joelho dele tá tipo aqui e aqui. <laughs> parece um grilo, Pronto, aqui tá bom, vai. O. <laughs> o criqueturi. Perdi. O. Cacá. Tem que ser temático o episódio. O é. é, podcast tem a ver com áudio que tem a ver com música, confia É verdade. Como, como uso o kaká nas coisas só puramente kaká no canal principal não, não funciona o crédito o crédito é só sobre o secreto então deixa pra lá ah, tiveram sugestões olha só de, Quero de ver. teve o pode kakakast o kakakast kakakast é muito kakakast não pode kakast não pode é, não, não... meus amores kakazé não acredito olá marco ribeiro olá nick olá marco ribeiro olá rogério olá é. vida vocês vão falar da dlc de Hatsune e no crypt of the necrodancer Pô, Christopher and Reaccredance já deu o que tinha que dar com o do Zelda. Eu não posso jogar. Porque eu sou uma falha rítmica. Ah, é verdade. É, vai é, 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 perdão. Mas é um dos tipos de jogos que eu, sem, que eu queria jogar, mas eu não consigo. Não, o L2 perguntou, o Ross foi fazer o exame de fezes de novo. Não, o Ross foi, foi para São Paulo, tu acredita? Nossa que ele, sabendo senhora. que quinta-feira tinha um podcast, ele foi para São Paulo. E só volta sábado. Sei não, lá. Se ele ainda fosse pra um lugar bom, é? É? Eu dava tava pra bem, aceitar, tá, né? mas. Dá. O que aconteceu com o Rossi? Olá, vida. Okay. É, o É, o Ross ele fez todo um procedimento de <laughs> rosto aí. Todo mundo, cadê o, cadê o Rossi? Cadê o Rossi? Não quero, acabou. É. Não, sim, Rossi, eu, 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 Boa tarde, olha o Zé de volta. O time nunca tá completo. Eu assumo que o time são três, Kaká, Zé e Rossi. É, é, mais ou menos, pior que é, assim. Meio esporádico. O Kaká é, é, é o Ranger, Ranger Verde. verde. <laughs> Aceito. Pode ser. Eu tenho a camisa do Ranger Verde? Tenho, da próxima vez que for os três, <laughs> porque vai acontecer de novo, obviamente. Sim, vai, com certeza vai. Você vai ter verde. certeza. A, a Vivo conseguiu prender o Rossi, Sim. Foram atrás dele. Ah, é por causa da. Ele teve um problema sério com aí. Certeza. Eu sempre quis fazer uma pergunta pro Kaká. Ele nunca teve problema no canal quando ele usa Kaká. Eu sempre. KK, eu vou repetir a pergunta, é, porque você só, falou eu só li. É. <laughs> Sem o tom de interrogação. KKK cast é uma ideia genial, mas pode dar muito problema. Não, não. é uma ideia muito genial, não, não é genial, tem nada de genial na ideia. Eu assim. já, já... teve um levantamento de uma questão se você rir sempre usando kkkkk. Então, eu boto kkk no final das coisas de brincadeira. Só que aí, como eu tava usando kkkkk bastante, eu comecei a falar kk só. Uhum. São risadas. Entendi. E virou o, o nickname do Discord. Eu Justo. Faço... Então ele usa... A pergunta era qual do... Ah, eu vou ler. É. É, eu sempre quis fazer uma pergunta pro Kk. Ele nunca teve problema no canal quando ele usa kkk só as letras... Só a letra k duas vezes. Não. Provavelmente não, pelo tempo é porque, Se tivesse sido é problema, falta, eu tinha falado. É porque pra poder ter problema falta uma, um K ainda. É verdade. É aí, é. Com mais um Kzinho problema, ali, né? ele tinha problema. É. Oi, Laura. Eu pesquisei sobre o Ross e vi que ele perdeu para um cachorro no Sevira dos 30 do Faustão. Isso é real? É, é real. Ele perdeu. Ele perdeu. É porque ele foi no Sevira dos 30, Roça. Não sei se você sabe. Uhum. E aí, uma das pessoas que tinha lá concorrendo contra ele, pessoa não, né? Um, um, um dos maquinhos. Pessoas era pessoa. um cachorro. Só que o que o cachorro fez era mais. <laughs> Atrativo para Se Severo Dos 30, do que o Ross ia fazer. Eu vou defender o Rossi aqui e falar: você, obviamente, vendo o e um cachorro, você vai preferir o cachorro. Porque é. o cachorro é muito mais legal e do foi... que pessoas. É, pois é. Vezes. Eu acho que foi por causa disso que o Rossi criou aquele aquele cachorro a 3km de casa, latindo, não sei o que. Rararara. Acho que foi o trauma dessa situação que fez ele começar a fazer isso. Igual o Gohan, que ele não teve acordar. trauma contra os. A gente falou, a Forças Especiais Gnil, e aí ficou fazendo pose quando adulto. Sabia disso? Estresse Est pós-traumático. Eu nunca vi Dragon Ball. Pode trocar pra mim. Por mim, troca o convidado. Por mim, o Kaká não parece mais, não. <laughs> Acabou. Por mim, fechou. É uma, é uma das coisas que eu fico. Nada. É criminoso, não Nada. é? É criminoso. Eu né? lembro de uma vez que eu tava conversando com os amigos e o cara falou alguma coisa assim que era algo padrão de Dragon Ball, eu fiquei. Hã? Cara, que coisa é. triste. É, é tomei triste. spoiler de Dragon Ball. Eu posso tomar spoiler de Dragon Ball. Não, os episódios davam spoiler sozinhos, você não precisa nem se preocupar. Tá. Justo. O Kaká é o terceiro lendário dos jogos de Pokémon do Game É, ele é o nosso Raikwaza. Ground on, ele não tá aqui pra, é pra discutir. Verde, raio quase. Tá. Dragão, o Rayquaza. Exatamente. Dragão, Porque temática. O Ranger Verde era um dragão, não era? O, era, um era, dele. O, era o dinossauro. É a mesma coisa. Dinossauro. É, é, dinossauro dragão, é dragão, né? Só que sim, não É um Zé, aproveita que o Kaká tá aí e faz o seu top penteado de Pokémon. Aí, o Rogério viu, tá vendo? Alguém tu fala que ninguém tá vendo, o Rogério Eu, viu. Eu preciso me alimentar. É, vai, top de cabelos. Top cabelo do Pokémon? É, a gente fugiu de novo. Muito bom. <laughs> é, eu gosto muito de Naruto, então o... O Volkner. Volkner. É, eu gosto muito do cabelo da Misty. Eu acho muito emblemático. Pô, é emblemático. O cabelo da Mist. Quem fazia tá. uma maria chiquinha só? Ninguém até ali. Tá. Até okay. aquilo ali ninguém fazia. Até hoje ninguém faz, mas isso aí... Mas tempo. tudo bem. Mas ela tentou. Ela tentou. Ela tentou moda. gerar um, uma, uma trend. Ela, né? ela mesmo desistiu da moda. É verdade. Ela largou muito rápido. É... O do Blaine, eu acho que é um cara que assumiu tranquilamente. É, eu, vi, eu vi gente zoando o Blaine no, nos comentários. Eu fiquei, gente, o cara literalmente falou, não quero, e tirou. É, e deixou mal o maior bigodão do Blaine. Tá assim, calma, qual o Blaine? O Blaine é, original. O careca. Ah, tá, tá bom. Fucareca. Fucareca. Quando frito... ele assume que ele faz parte do bonde dos careca, Sim, tipo, acabou, a, resolve. A Sabrina, que definiu o cabelo da Renata muito antes da Renata. Só uma coisa, o, o Blaine é bom, ele fez isso porque na época não tinha implante. É verdade. Porque hoje em dia tem. É. Hoje em dia, várias pessoas por aí estão fazendo. Não é misterioso, né? Eu tô de toca, gente, porque meu cabelo começou a cair, tá? E aí tá na etapa que tá caindo, implantado. então tá muito ralo em cima. Implantado. Oh. Eu, sou, eu sou implantado. É... O cabelo do gêmeo do Sword Shield é o Spardanaldo espadana... Escudoberto. Eu sempre esqueço do nome dele de traduzido. Eu só vi no TCG, só. Só traduzindo o TCG, só né? Sim, só, só o TCG que traduz. Por Moleque, eu, te, eu usava um deck de Gardevoir que um dos, a habilidade da Gardevoar era Que Cada Secreta. Pô, e era um dos melhores decks da época. Que Cada Secreta. É proposital. É, com certeza é, porque esses dias. Aqui, tá até aqui. Eu fui na no anime Fest uhum. e o Fala Miau tava lá, tá ligado? Uhum. Aí eles me deram uma carta de Pokémon, tá até aqui. Caraca. É porque... E qual o nome da carta? Leia pra mim. Ah, o Pacote ferro Pacote ferro nossa, cartinha bonita. Bonita, né? Uhum. Eles me deram a cartinha. Aqui, pra quiser ver. Aqui. É uma carta de. Bonitinha. Boca, eu, eu fico aqui. Pode deixar, eu, eu seguro, lá, não tem problema não. Aí. Ah, ah, <laughs> vai, vai. Aqui, ó. Daqui, ó. A minha cara ou da carta? A da cara dela. <laughs> que é que eu... Não precisa. Procura na internet. Aí. Pacote ah, Férreo ah. é o nome da carta que botaram. Cadê o Caralho? pacote férreo do Porcura Pokémon do pacote férreo. Foi, foi <laughs> o que ele falou na hora. Me deu e falou isso. Uh... Beijo, fala miau, amo vocês. Eu é... Pode... é engraçado, porque a maioria das Você conhece mais gente da comunidade de Pokémon do que eu. Eu sou muito envolvido no Pokémon. Eu sou muito Você é muito envolvido. Eu sou engajado. É, eu sou. Eu sou o que tá... Mas é bizarro, é né? Moda. Porque eu não faço vídeo de Pokémon. Tipo... Tá, vamos lá. Não, Você calma. faz muito vídeo. eu Sim. Perceba, perceba <laughs> um padrão. Todo canal que faz coisa de qualquer coisa... Quando faz um vídeo de Pokémon, é o vídeo mais famoso daquela pessoa. É, tu automaticamente vira. Aquele, um... Você vira parte da comunidade e aquele vídeo é o seu vídeo mais visto. Porque vai todo mundo ver o bagulho. É verdade. É os que o, o pessoal mais pede. Aí, olha lá. Iron Bundle, que aqui traduziram pra pacote férreo. É. O nome ser é Iron Bundle. É. E é o é Delibird, né? Férreo. É, mas ele tem um pacote. É muito... Delibird tem um pacotão. <laughs> assim como o, o Leon. Beijo pra Casa do Carvalho. Casa do Carvalho não, pro Vida estreador beijo para todos os dois. É, pois Acabou. é. Já que é falou agora, já vai... que falou, infelizmente falei. Infelizmente, infelizmente não, beijo. Não, não, vocês não. Estão vendo, não. É mentira, Eu amo vocês, Cássio Carvalho. Para. O Zé, ama todo mundo. Né, amo né? vocês, Venezuela também. Amo todo mundo, tá? Eu amo todo mundo, meu coração é, é muito grande. Meu Mas ele cabe grande. um Wii U e um 3DS. Ele cabe, mas na Nintendo aparentemente não cabe, porque eles encerraram as atividades online do Wii U e do 3DS. Moleque, só capitão gancho aqui. É. O, o pior de tudo é que o um amigo meu tava testando o, o final do 3DS. Ele tava lá jogando, fazendo under trade. Uhum. E ele terminou, ele ficou o dia inteiro. De seguinte, continuou jogando. Continuou fazendo o negócio tá online ainda. Porque tipo, sabe? Deve ter deixado um servidor final ali para poder ah, tá, matar. É. E aí quem tava dentro do jogo já tava pronto para Já pra tava continuar. ali. É. Eu vi um monte de gente jogando. O que, que acontece, gente? Vamos lá. Ano passado, foi ano passado, não foi? Acho que é. Vamos transado. dar informação completa. Acho Há um, um tempo atrás. A okay. Nintendo falou que encerrar as atividades online do 3DS do Wii U. O que, que isso significa? Ela fechou a loja, você não pode mais comprar jogo. E você não ia ter mais como jogar online com esses consoles. O ano retrasado, eles fecharam de você poder botar crédito Isso, é. E botar o seu carro. Foi gradativo. Pra poder comprar. É. Isso aí. A do Wii já tava fechada, ela fechou em 2019. Pô, um console de 2005, 2006. Só que eu, eu ontem tava gravando uma parada, tava gravando. Eu tenho outro podcast, que é o Project N. que é só sobre Nintendo. Ah, você também? Ah, ok. Eu também. Eu faço muita coisa. <laughs> é, percebi. Eu tenho, tenho vários vidas. Eu encontro você em vários lugares diferentes. É, eu tava gravando com o padre, o padre Edson, tá ligado? No uhum. Twitter. Sim. Então, é junto com o padre Edson. Sim, ele é padre. E ele é Edson. A gente tava, tava falando disso e aí ele falou uma parada que, tipo assim, eu não tinha me tocado. Que quando o Wii fechou, eu não liguei. Tipo assim, porra, quem liga pro, pro online do Wii hoje? Uhum. E aí o Wii U e o 3DS não geram mais, porque a gente comprava jogo digital com mais frequência, é. o pessoal já jogava online com mais frequência. Eu não tinha me ligado que tinha uma diferença. O, o Switch agora é o primeiro jogo que eu tô comprando jogos digitais. É? É. Tipo, não compro eu tenho acho que dois jogos físicos. É, eu tenho, tipo, alguns porque eu comprei usado no marketplace é. do, do Facebook, porque ninguém sabe, mais ou menos. Tu tá ligado? Você vai comprar no Mercado Livre, o pessoal meio que tem um pouco de noção e tal. Hum. Marketplace só querem desfazer. É um LX, igual o é, LX, que é tipo, é. eu troco. Você bota lá o um negócio, eu quero vender isso aqui por esse esse valor. A uh -huh. pessoa chega, troca no Monza? Sim, sim, sim. Um Monzinha. Não, não. Moleque, do Wii. Não sei se tu tá ligado. Tu usou um site chamado Troca Jogo? Não. Nossa, eu usei um site chamado Troca de Jogo, Crianças. Que você botava o jogo que você queria e jogos que você queria em troca. Uhum. E aí as pessoas iam lá e respondiam aquilo. É tipo, é tipo um Tinder de jogo. Aí você encontrava com pessoas que você não conhece na rua, sem nenhum tipo de segurança. É tipo o Tinder? É, e aí, aí você podia ser sequestrado. Não... A família. A Laura, da família Rubianes, acabou de falar, gente, acho que o som tá bem baixo. <laughs> É, <laughs> provavelmente. Consistência. Pois é, é o, o som tá baixo pra Laura, que mais falar. o som tá normal. Top. O, só pra falar de coisa, Pode eu falar. no troço de trocar jogo. A única coisa que aconteceu de troca de jogo é eu trocar jogo de Game Boy com amigo. Agora, fazer isso em site, fazer isso com pessoas desconhecidas. Moleque, tá? eu fiz e não foi uma vez. Eu troquei. O meu Zelda Wind Waker de Wii U, uhum. eu troquei por Monster Hunter de Wii U, na frente de um shopping lá de Nova Iguaçu eu troquei é, Kingdom Caralho, eu troquei pelo correio, sem nenhuma segurança. Eu Não. mandei o meu Kingdom Hearts, é, Dream Drop Distance e o cara me mandou Paper Mario e Sticker Star. Eu fui, eu, eu acho dois? que se ele me desse um tiro, ele me ofendia mais do que o Paper Mario e Sticker Star tendo chegado. É muito ruim. Eu eu que, que, é horrível. Eu, eu, é uma das coisas que eu tava querendo jogar. Paper Mario's Mario e Luigi, bom e o que é os dois juntos. Paper Jean, Mario Luiz Paper Jam. Os Paper Mario joga o, o 64, o Thousand Year Dog eu, vai eu ser o Eu quero jogar do pior pro melhor. Ah, então você começa pelo Sticker Star, que é horroroso, uh -huh. é digno de pena. Aí você vai pro Color Splash, que é tão horroroso quanto só que bonito. Alguém anotando? Aí você vai pro 64, que é, é bom já, mas dentre todos é o, é o pior. Eu não vou comprar o O, o, o que do vai 64 sair? você tem. Não, a, não, tô, não esse aí eu consigo o jogar. O Thousand Year Dog, é. tu, tu vai pegar? Não, não tem como. Muito jogo, não dá. É foda, é complicado. É que... O Tal é o melhor de todos. O Origami King é bom também, esse novo que saiu. É o que todo mundo fala, o, do, o Taos Aniador. O Tal é caríssimo, a versão de Gamecube. É, por isso que agora a gente vai fazer de novo. Pois vai, é. Faz de novo, facilita, poder pessoal comprar. É e que, que os jogos de Gamecube, o é pessoal bota em HD e bota lá. Não tem que fazer nada, igual hoje, tipo o Luiz Mansion do 3DS, que bota em HD e bota lá e tá tudo pronto, tá, tá bom, tá bom. Ainda que demais que tiraram o 3DS, não vai ter como você jogar mais ele. Aham. Uhum. Me perguntaram onde compra, Zé. Uh, quê? O que, que falaram? Zé, você que tem mais idade. Teve esse choro todo quando fecharam o servidor da Atari? Rogério, na moral. Eu não, não tenho mais idade. Na época, eu né? sou novo, eu tenho 27 anos. É o que eu falo por aí. Eu tô tentando fazer isso tornar uma realidade. Tô tentando convencer as pessoas de que eu tenho 27. Aí eu tô soltando como que não quer nada. Nem eu tenho 27. Ah, mas até criança, pô. É tem... <laughs> pra cima, não é para baixo. Calma, não tem quantos? Eu tenho 27 e muito. Ah, tá. Cara, eu achei que tu tinha 23. De onde tirei que tu tem 23? Na minha cara de bebê, aparentemente. É. Não, sei. não é... sei. Zé, por que você não faz um canal de Pokémon? Porque quem quer... É, porque... Eu, eu tenho a resposta. Ó. Porque quem tem canal de Pokémon não quer ter canal de Pokémon. É. Problemas no paraíso, do paraíso, criança. Do paraíso. Parece é... que o mestre Pokémon, o não, não é mais, não mais o mestre, mestre Pokémon. Pokémon. É. Nunca fui. Não, eu, eu tô tentando ser, eu tô tentando conseguir todos os diplomas de todos os jogos. Aí tô jogando um por um. Ah, você tá tentando ser o um mestre Pokémon. Do um mestre Pokémon no YouTube. Ah, não, não, cara quero ser o mestre Pokémon na vida, é. né, na vida real. E ganhar do Eric Arak, é o meu sonho. O, no, no, no Pokémon Silver, especificamente. Você, vai, Silver, você já. Você chegou pra falar com ele, tipo, vamos fazer. Naquele dia eu encontrei com ele, mas fiquei com vergonha. Cara, é muito ridículo. Assim, as duas pessoas que me deixaram muito tenso de conversar foram o Eric Arak e é o Pablo Miazawa. Pablo Miazawa tremia. Que humilhação. Eu não conseguia formular uma frase. Cara, teve uma hora que ele tava falando comigo com a mão no meu ombro já. De, tipo, eu. Eu tenho pena de eu, você. Tem um monte de foto minha falando com ele porque eu tava. Não, porque eu tava gesticulando tudo. O Pablo Meazal é crianças. É um ícone. Você falou com ele tudo que você falou dos... que você queria dizer pelos últimos anos? Sim, sim, sim. Tadinho. Eu acho que ele é o meu. Faustão. Sim. Uma pessoa, a primeira pessoa, a pessoa famosa que veio na minha cabeça. O meu Faustão. Se você notasse assim, ele o no louco, patamar, meu. assim, de fama, para mim ele é. Não fala alguém famoso. Ele é o Fall Boy do da minha vida eu tô assim. Só né? se tem alguém que é assim para mim, mas acho que não. Eu também achava que não, até eu encontrar o Pablo Minhasal e ver que é. Aí eu encontrei o Eric Harak, que eu vi que eu também ficou todo me tremendo. Os caras nem aí, cara, os caras falando normal. É, já tá acostumado. Ele é, ah, ele é o ídolo sim. de 37 pessoas é do mundo. É verdade. Mínimo. E é só gente velha, né? deve ser não muito... Você não tinha 27 anos? O que aconteceu agora? Não, é... não é Eu que sou, pô, um garoto novo de 27 anos que... É uma, uma pessoa que se destaca em comparação aos outros, tá? Exatamente. Um o Pablo Miyazawa, Crianças, e o Eric Araki são... Eles, eles é verdade, eram... você falando deles em explicar quem é, porque... Porque tem que explicar. É. Porque em algum momento vai ter criança mesmo. Eles escreviam a Nintendo World e a Pokémon Clube, tá? Que são revistas que eu lia quando era mais novo. Revista é site impresso, tá, gente? Antigamente, a gente não tinha informação na internet, a gente tinha que ter um local... Comprar essa informação impressa para poder ter acesso. Impresso é o que sai da, da impressora. O que, que é uma impressora? Impressora é aquela, aquela é máquina. A prima do fax. Isso, que que o é fax, fax que é um aparelho que usam no Japão, sabia disso? Sim. Até hoje usam fax no Japão. É, não tá afim de mudar muita coisa. É uma coisa meio steampunk, né? Tipo assim, eles, eles têm muita tecnologia, mas ao mesmo tempo eles usam fax. e Chamar chama o Japão de steampunk. <laughs> Os fax de madeira com engrenagem. E solta fumaça. O. Então ele é o quê? O teu Marcos Rossi? <laughs> Quem? O, o, o Pablo Miazal é o Marcos Rossi? Por quê? É, porque pra ele ele tá falando, é o Marcos Rossi. Ah, liberdoso! Você ficaria assim com Rossi? Ele fica assim. Ah, ele, fala, que... ele no chat, ele escreve tremendo. Que bonitinho! Caramba! Caraca! Se ele se vê na rua, ele não fala com ele. não. Tem gente que, que realmente não consegue falar com os outros. Zé, faz um corte aí com o Kaká arrumando uma treta fake com o Liganga. A gente tava agora falando tô... de Eu fazer tava... coisas é, com o Liganga. Chamando o Liganga, Nossa, é. o Liguenga, né? Vamos chamar ele, ele é mó legal. É, para fazer coisas. Vamos fazer coisas com o é. é. Não tem caralho, não tem... Realmente, foi a última coisa antes de começar o episódio a gente tava, tava falando do disso. Liguenga. E aí, voltando pro Wii U e pro 3DS, né? A Nintendo fechou os servidores. Para você fez alguma diferença real? Tipo assim, agora o Wii U e o 3DS não funcionam não. mas online. O Wii U então, não, não tive. É. Eu joguei. Tinha gente que conhecia que jogava, que tinha o Wii U, jogava, mas não era meu. O 3DS. Eu só comprei Pokémon. Então, é, e é. todos eles foram físicos. É o mínimo que eu espero de, é. de você. Tem que se manter no. É. Tem que ficar com o é o, de... é, é o seu brand, é o seu brand. Faz parte do personagem. É. E agora o meu 3ds tá funcionando lá em casa com jogos além. E o acho que a única que faria diferença de verdade vai ser quando for o Switch, porque é onde eu comprei jogo online. Eu não comprei jogo online no 3ds. Uhum. Acho que tipo não era tão comum também o pessoal comprar jogo online no 3ds porque vendia o jogo aqui e era barato. Né? É comprar nas lojas americanas. Eu lembro que o primeiro jogo, o meu Star Fox eu fui nas lojas americanas e comprei. O primeiro jogo de Pokémon que eu comprei. Foi, foi na Saraiva falecida. Ah, então foi na, na XY? Na, no lançamento, eita? Aham. Uhum. Perdão, criança, ah, eu tenho que tomar não, remédio meio-dia. Vai pegando remédio enquanto eu vou contar. Não, não tenho remédio, não trouxe. Esqueci em casa. Eu tenho que tomar remédio. Ah, mas não Mas tenho. eu esqueci o remédio, do, é, do, é do cabelo. E aí eu comprei o X, como um X. Não hum. é por isso nada, ele tá caindo porque faz parte do processo. Faz parte do processo ele cair. Você respondendo ele com ninguém ouvindo o que você falou Você tá maluco, né? É. Sai da minha cabeça! Sai daqui! Ficou muito puto. Mas o X, foi, acho que foi cento e pouco. Era, era 120 de uns um é, três Aí eu comprei o X, eu, caraca. Mas em 2011, quando o salário mínimo era um R$1,00, sei lá. O salário mínimo era tipo oitocentos eu acho. É, não era? Não, era um pouquinho mais. Mas era baixo. É, mas era baixo, era ba... é baixo. É, é menos do que hoje. <laughs> começou a gente. Saiu <laughs> o treino e começou a falar sobre salário mínimo. <laughs> mas é, antigamente, na, porque... na minha época. Mas você pode falar <laughs> na minha época. É verdade. Não, não posso, não, porque eu tenho só 27 anos. Eu acho que já é o suficiente. 27 já não é mais um número tão baixo. Perto do que eu tenho, é. São Sá. cinco anos a menos. Sá. Vazou. Você foi no. Tu foi na, na, na pré-estreia. Pré-estreia não, no lançamento Eu fui no da dia da seguinte, porque eu falei, pô, dá pra esperar. Eu não tem tanto fã de Pokémon assim aqui onde eu moro. Aí eu falei, vai. Eu, eu fui buscar um amigo meu na PUC. Aí a gente eu fui para PUC, ele ia terminar as paradas pra gente poder ir. Aí ele organizou, tal, tá, não sei o que, a gente foi sair pra ir, o carro dele quebrou no meio da estrada, porque deu um problema de bateria, não sei o que, eu não peguei o jogo. A gente só saiu de casa, o carro dele quebrou, a gente parou num posto, o pai dele buscou a gente, a gente voltou para casa, sem jogo. E aí depois foi comprar quando? Depois, um amigo meu comprou, só que o 3DS dele era alemão, aí não funcionava. Aí ele me vendeu por 50 reais Pokémon Y, porque eu gosto mais do Ivelton, Só esse cara. É, também, 50 reais, eu acho que eu também gostaria não, é, mais dele. É, 50 reais. Por 50 reais, eu é, gosto é, até do Zygarde. Eu... É. Eu não gosto de Zygarde. Tá, uh, eu... dá pra entender o porquê. Tem vários é, motivos, é Eu ia é muito perguntar fácil, o porquê, é. mas eu lembro do porquê. O porquê é uma planária, né? Ele é uma planária? Também. Na forma original? Não, forma... 50% é planária. 50% ele é uma... 10% ele é um Houndoom que é um deu errado. Vai. É. É, ele é um Zygarde, velho. É, 10% ele é um Houndoom que deu errado. E 100% ele é um Digimon. De planária, é cachorro, dele. a cobra, a... É Digimon. É, ele é muito Digimon. Ele ah. é muito Toxatis. É, o... é, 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 é o Megazord. É o Megazord. É o Megazord completo. O... Mas o... o jogo físico era uma coisa que dava para você ter. Aí hoje em dia não dá tanto assim. É, eu não compro mais. O do Wii, you... cara, do Wii eu tenho. Eu tenho alguns jogos físicos é do Wii U, nada a ver. Ah Switch. não, do Wii U mesmo, do Wii É do Switch eu tenho alguns, beleza e tá, mas 99% da minha coisa é digital. No Switch? No Switch, até porque recebe jogo, não sei o que, as coisas. Eu não sei como é que é isso. Como que não sabe? Eu, não... eu nunca recebi nenhum jogo. Mentira, não, mentira, eu recebi um jogo que é o Power Kaká, mestre Pokémon. É, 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 é muito irônico. Bizarro, né? Absurdo. É. E de jogo. Mas aí tem isso dos jogos de, de receber, e eu, eu acabava pegando mais digital porque tinha que ter no dia do lançamento, e agora não tem mais. O Wii U, eu lembro que o Mario Kart eu comprei no dia do lançamento. O Wii U, a Nintendo tava tão desesperada que o Mario Kart eu comprei, cheguei em casa, abri a caixa, pra quem fala que, pô, porque a Nintendo não dá nada, não sei quê. Na época do Wii U, que o Miyamoto tava passando fome. Eu... A gente comprou Mario Kart na Saraiva. Lembra? Saraiva não, desculpa. Na Finac. Não, a e aí... Parente. É, só que a FNAC fechou, né? Não existe mais nada. A Saraiva Brasil. também. Ah, é verdade. Sa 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 Araiba, a a Saraiva Sa pode de é... é verdade, acabou. É, Foi acabou. Acabaram as duas. Acabou a a gente... tudo que tem a ver com o livro. Ninguém é. lê livro em 2020. Não é livro, pô. Tem, tem livro digital. Pra que, que vai ler livro físico? Pra quem vai, pra quem vai ler livro até digital? É, pô. Ler... Lê palavra. Tem mas foto, já, pô. Pode tem ver tem tudo. vídeo no YouTube. Tem vídeo, é. Não, tá maluco. Tem audiobook pra você não ter que ler. Mas aí tem book no nome. Aí já não vale É verdade, já não vale a pena. Eu me livro e leio livro. É, tá YouTube. Vão, vão ver vídeos no YouTube. É, ver bobeira, Calma <laughs> o... A gente comprou Mario Kart na Fnac. A moça falou: Ah, acabou de chegar. No dia do lançamento tinha Mario hum. Kart lá. Aí foi 200 reais. Aí chegou em casa, ainda podia resgatar um jogo. E não era um jogo B. Ah, é, eu lembro. Era Pikmin 3. Era jogos. Zelda de... Wind Waker. Era jogo, tipo assim, grande, porque o desespero tava alto, né? Lógico. E assim, essas pessoas não vão vender. <laughs> Dá isso aí pro povo. Eu queria ter o Will, mas na época não. Pô, o maior rolê comprar videogame. Era, era. Foi o primeiro videogame que eu... O 3DS foi o primeiro videogame que eu comprei com meu dinheiro. Também. É. E o EU foi o segundo. O segundo foi o. Na verdade, o, o Switch eu não comprei com o meu dinheiro. Eu comprei com o dinheiro da Sony. Ah, é? é. Tu Porque... vendeu o Playstation e comprou? Não. Não, literalmente dinheiro da Sony. Tu ganhou um processo? Uh -huh. Ah, tá. Eu comprei um cartão na, da, da PSN na Saraiva. Uh -huh. Por isso que eu falei a Saraiva, a culpa é minha. Comprei o cartão lá. Não funcionou. Eu fui atrás do suporte As 15 vezes, ninguém me respondeu. Aí eu processei, aí eu. Comprei o um Switch. Comprei o um Switch com o Zelda e com o Mario Kart. Porra. Que foi tudo junto, porque. Na época era, tinha a promoção que vinha o, a, o Switch com o jogo e ainda vinha outro jogo também. Tu botou pra adiar. Eu botei adiar sem querer. Agora você botou cancelar. Não, botei desligar, botei ah, desligar, me perdoa. Ficou com um alarme pela terceira. Eu não botou mais remédio, não, pode deixar. Não vou mais <laughs> remédio. E aí. comprou... Pra você ter ideia. Não vou, cara, ele vai voltar, cara, ele cai para crescer, que coisa! Não vai, vai, Esse remédio nem fa... eu nem sei o que esse remédio faz. São dois comprimidos que eu tenho que tomar. Você toma um remédio sem saber? Não, quem tem que saber é o médico, não sou eu, pô, eu só tenho que beber o que ele manda. Tu toma um remédio sem saber, tá bom. foi indicação de um amigo, pô. Imagina. médico eu tô ligado não ele médico, é médico é. ele é dentista pô ele, ele me indicou pro cabelo é, não ele faz curso né ensina em curso é. pô. ele jogou Trauma Center no DS pô ele pode me indicar ele jogou o jogo do House no DS jogou jogou do Crepúsculo no Wii que o carla é não é médico mas o carla o pai dos meninos do Crepúsculo é médico mas você tinha parte do jogo que você tinha que ser médico não, era só o minigame do, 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 eu, da versão eu... do DVD, tá ligado nisso? O jogo de Wii do Crepúsculo era os minigames que tinham na versão de DVD do filme. Só que sem o filme. Isso, isso foi vendido... 20, 20 reais na Shopee, hoje, agora. Eu tava pra comprar esses dias. <laughs> é saudade, é nostalgia? Eu sou... É, é, literalmente, você gastar 20 pelo no jogo você não vai Eu gasto dinheiro com bobeira, eu gasto muito dinheiro com idiotice. A 20 reais... Pô, 20 reais é menos do que a gente no... vai gastar no almoço ali depois. Tá. Tem que te levar pra almoçar. É verdade. Você participar é, do podcast, é, tem que te levar pra almoçar. Tem que ser pago dessa forma. É. O Rossi mas... tá aqui. Pessoal, estou preso no cativeiro de Vivo, da Vivo. Me ajudem. Eu não conseguirei enviar mais mensagem. Gente. Ajuda. Rossi, olha pra mim. Ele nem deve estar tá oh. mais. É bom, já foi. Mas é. tá aqui mas a fala mensagem. fala ele, é. Rossi. perdeu. Roubei. É, Rossi, acabou. acabou. Eu e o Kaká, a gente deu a mão ali fora. Tá, tá complicado pra você. Tava até trazendo até o terceiro membro pro casal. É verdade. Virar o trizal aqui. É perdeu, verdade. acabou. É verdade. Acabou, moleque. E Velta Shine, o bacon o Pokémon. O moleque é, feio, é verdade, né? Velta Shine é muito feioso, tadinho. Vai. Não é, tão, não é tão feio. Ele só parece um bacon. Ele é horroroso. O, o, o Zernius Shine. Zernius, se vocês O Chernias Shine. Deu pra entender, tá tudo certo. Tá não, tu fala Chernias é ou tu fala Zornius? Depende do dia. Depende ah, de como eu acordo. Entendi, entendi. Entendi que eu quero falar tipo Arceus e Arceus. Eu nunca falei Arceus. Eu já, eu, eu falo Arceus. Quando eu tava fazendo um vídeo de coisa que eu tenho que falar... Falar grosso... E o vídeo uhum. o áudio editado e tudo mais... Uhum. Arqueias... Aí eu eu falo. nunca falo... Eu falo Arceus... Às vezes eu falo errado... Tipo... Caralho... Eu vivi a vida inteira... Chamando o esloubro... De eslombro... Eu, eu descobri que era esloubro... Há pouco tempo... Porque uma amiga minha falava... Chama o Wobufet... De Wobufet... Aí eu... Tu fala Wobufet... Aí alguém falou... Tu fala eslombro... Eu, Ué... Não é <laughs> o nome dele? Aí foi um choque de realidade... As pessoas sabiam. É cara. o episódio do, do Bob Esponja de você botar o, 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 o cinto de W pra umbo. Aham. Uhum. É o slow, é As o pessoas sabiam. Cara, tem pouco tempo porque a Laura tava quando me fala. Então, tipo assim, menos de 10 anos atrás, 10 eu falava eslombo. É muita coisa, tá? Não, eu sei que é, mas quando você tá mais é velho. <laughs> quando você. Eu não faço ideia. Não sei como é que é, não. 10 pra, pra mim a... é pouco tempo. Dez anos atrás você tinha. Me sinta, assim, era maior de idade. É, é, é verdade. Eu já tinha mais de 20, mas né? 10 anos atrás, meu Deus. Eu tava na Cal, tava fazendo casa de arte de Laranjeiras. Você fez. Fiz. Tá bom, cara. Okay. Eu fiz, vou filmar, irmão. Isso explica muita coisa. Por quê? A sua desenvoltura ah, pra tá, produzir é. e atuar. É, não, eu fiz. Não, não tenho DRT, não. Eu sou criminoso. Eu atuo de maneira ilegal. Você tá no YouTube. Me diz um youtuber que. Tirando eu Marco Joás, que não é criminoso. Ele tem um DRT. Não, falando de não é criminoso. Ah, tá. Desculpa. Não, ele não é, não. Eu acho. Eu não, não sei, tá não, processando não. um monte de todo, lugar aí, todo talvez. Todo youtuber é criminoso, exceto eu. Deixar isso bem claro. defender primeiro. É porque tu é mestre Pokémon mesmo, né? Tu tem diploma em todos os jogos? Todas, todas as regiões. Ah, todas as regiões. Entendi. Não fala todos os jogos. Não, tudo bem. Esse é detalhe. Bem. Entendi. Hum, então, tem jogo repetido, pô. Não precisa. Não, tudo bem. Sabia que quem me reprovou na Wolf Maia foi o próprio Wolf Maia? Ele falou que... Você não... é tão velho assim. <laughs> ele falou que... Foi a primeira turma da... da escola dele aqui no Rio. É sério. No Rio, porra. E Wolf, vou... mais existe São Paulo. Aqui no Rio não existia. Aí ele abriu a loja... A loja. A, é. a escola aqui. Era uma pense... lojinha ainda na sua época, entendi. Era, era. Era muito pequena ainda. É. Ele ainda se chamava Wolf. Ele não tinha definido que o W... Ele ainda não tinha comprado o Maia. É, era ainda era só o Wolf. Era só o Wolf. Fazia parte do Star Fox. Aí ele falou pra mim... ah. É, ele tava reprovando todo mundo na, na aula. Todo mundo, reprovando uma galera. Aí chegou no meio, ele me reprovou porque ele falou que eu falo rápido demais. Que Estava isso para ele. Não, Tudo bem, mas ele falou que pra ele não. Era impossível eu ter tirado nove e em voz se eu falava tão rápido. Que a professora não podia ter me dado essa nota a partir do momento que eu falava daquele jeito. Aí uma outra pessoa que já tinha passado veio me defender. Mas é o tipo de humor dele. É uma coisa mais atual. E aí ele reprovou a outra pessoa? Ah, eu vou falar, mas eu não gosto desse tipo de humor. <laughs> Olha, ele tem um ponto. Aí ele perguntou. Se o nome do seu diploma vai estar o nome dele, ele vai que te Pois é. Lembra que na época tava passando aquela novela do macaco, pintor? Cai não vê novela? Não joga Pokémon, cara, É muito difícil. A diferenciação de idade... Você sabe, A novela que tinha o macaco pintor. Era o macaco Chico? Eu acho que era. Eu lembro de existência. A tinha. novela da estética. Eu lembro novela o macaco pintor. Aí ele falou, aquele macaco que tá na novela, ele é um ator? Pra mim, é. Partiu um momento que o cara tá na novela, é um ator. Não, ele, ah. ele é artista. Exatamente. Além de ator, ah. ele é um ator completo pra mim. Ah. A pintor e ator, pô, não. só falta cantar e dançar. Aí eu falei, é. Yeah. Ele, então, você é tão ator. Na época falavam que eu parecia com ele. <laughs> na época, hoje em dia não mais. Minha é vida me levou pra outro ruim. Era na época mesmo. Aí, é, eu, eu, ele, aí ele perguntou se é um ator, eu falei que era. Aí ele falou, é, você é tão ator quanto ele. Um macaco e um pato, se você botar num 7, também são atores. E você é tão ator quando ele... Ele me humilhou. É, assim, o pato <laughs> volta naquele papo do 14. Só pra. É, eu tô deixar. sendo julgado aqui. Eu era julgado na época da live, eu tô sendo julgado aqui agora também, porque Pelo eu falo motivo. 14 e 12. Pelo mesmo motivo? Pelo mesmo motivo. Literalmente o mesmo, mesmo motivo. Faz sentido. Porque A falo... 12, tudo bem, é assim. Aí eu falo 13. É. E 11. <laughs> eu só falo 14 e 12. Não tem nada de mais. O. O pé de tudo aquele que quando ele botou a foto do Wolf Maia, eu olhei e falei, não faço ideia de quem é essa pessoa, é pelo rosto eu não conheço. É, é o Wolf Maia, é o dono da escola, é Maia de atores. É. É. é só um cara que me reprovou e acabou com meus sonhos, só. E vamos, é. quem tá bem agora, hein? É. Eu. <laughs> eu. Hoje tá manhã por favor, veja o meu vídeo. Assista minhas coisas, veja o um vídeo do Kaká falando sobre o cabelo do Pokémon. É... Eu tava falando de, eu tava atuando você, mas tudo bem, Ah, desculpa, tudo bem, perdão. Aceito, não, eu aceito meu. também. Você tinha que ter feito a escola de atores Wolf quer Que aí talvez... Que ser reprovado. Também. Eu falo rápido também. Mesma Ele coisa. não gosta não. não? Ele não o... gosta. A mania de falar rápido por causa de, de rap, ficar ouvindo Eminem. É um rap... Ah, tá. Eu sou o Você Se eu tenho que fazer rap... E alguma... quando eu canto Pokérap, eu sou o Zeminen. O meu nome é muito versátil. Né? É, não, mas pra... é muito fácil. Zé é muito fácil. Então, é muito fácil de juntar qualquer não coisa. esse tipo de coisa. Aproveitando que a gente tá falando de música e rap, o tema do episódio de hoje é o seguinte. Aliás, Boa, calma. Capitão. Boa, a gente, capitão, gente. Pô, ar... a gente já definiu tudo do Wii 3DS, né? Acabou. A loja fechou, é. acabou, não tem mais. A única coisa que tá funcionando no 3DS é o Pokémon Bank e o Poké Transporte tá funcionando. Eu acho que já morreu também. Não morreu, não? Não? Então não, é Bank, não, falta pouco. Falta pouco. O Pokémon Bank e o Poké Transporte vão acabar. No Wii U, o pessoal ficou triste pelo Splatoon. Tá ligado? Splatoon, é, por causa eu... da comunidade do Spletun. Acabou. Tá ativo. Porque era muito mais ativo do que o 2 e o 3. Porque... É? Do que o 2 e o 3? Eu... O 3 provavelmente não, porque é recente. É. Vai. E tem DLC, lançou agora. É, o um, 1 hoje já é só é, o 2 o... Você ainda está jogando um. o 1. O 2 ali cão naquele limbo. O pior de tudo é que eu tinha o 2, joguei o 2, só que eu falei, ah, mas... Eu jogo online. Aí eu vendi. Eu, eu... Literalmente, eu vendi o 2, eles anunciaram o 3. Aí eu falei, bom. Mulher, que eu amo o Era divertido. O problema é que. Ah, para, tu não gosta? Não, Pô, tipo, sensor de movimento é ao prático. futuro. Claro que não é em prático. É, é o meu mais é perto de um mouse aqui. Não, tu não tem que jogar em pé. E <laughs> dançando. Por que não? Pô, você pode só. Calma. Você usar a alavanca, coisa não é por calma, não. Pô, aqui, aqui é leve, é sutil, tem para. Tem problema de. de... É tornozelo, eu acho que isso ah. não é um tornozelo. Não, não é, não. É o tornozelo da mão. É... Que é o, o punho. Isso. Punho? Punho? Pulso. Pulso? pulso. Isso. Ah. Não, o pulso é... Tá. O. Porque o, o maior problema do Wii U pro pessoal foi esse. Foi isso acabar. E eu achei muito, muito muito, chocante quando anunciaram que ia acabar. E aí teve um pessoal. Cara, vai fechar a loja do Wii U? Não sei o <laughs> que. Era, amigo. Tem de lá que não tem nos outros. É! Fritos. Quem é que tem o Wii U? Eu tenho Wii U. Eu conheço um cara que tem dois Wii U. E só. Eu acho que no Brasil deve ter cinco pessoas que têm Wii U. Que realmente se importam disso estar tá fechando. Jogos do Wii U. Teve o Smash? Já foi. Até porque esses match nem valia a pena. Não é como se fosse um melee. Ah, era bom. Era bom, mas o Ultimate Não. melhor. Sim. O Ultimate matou ele. Hum, Mario Ultimate Kart 8, tudo. já saiu. E o, o Zelda, que também foi pro Switch? É. Tipo, eu durante um tempo, meu Will ficou ligado, porque a gente pegou o Mario Kart. Eu ganhei o Switch, aí eu peguei o. Mario Kart. Mario Kart no mês seguinte. Aí, beleza. Um joga menos no Wii Will pra jogar. A Will foi sendo desligado aos poucos. Eu e a Laura, a gente jogava muito o Warriors, que é aquele musou do Zelda. Hum. Aí lançou o Fire Emblem Warriors no Switch. a gente pegou Fire Emblem Warriors e o Switch acabou. O Wii U acabou. Desligamos o Wii U. <laughs> o... Nem Mario. Mario padrão. Mario 3D. 2D. O 3D World a gente já tinha zerado. Não, o 2D. O... o New Super Mario Bros. É. A gente já tinha zerado. A gente já tinha zerado eles. O Rayman Legends. O, o, New Super... o, New... o, Mario... o Mario 3D World. O New Super Mario Brasil. O Yoshi Woolly World. A gente tinha zerado. Que inclusive depois me deram o Yoshi Woolly World físico. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Thrawn. Gosto muito do Yoshi hum. World e do Crafted World. Teve o um Kirby bom no Wii U? Não. O Kirby do Wii U era aquele Canvas Course, que era de desenhar uh -huh. e fazer o caminho. Não teve, poké, teve Pokém. Que eu tenho Pokém, que eu tenho. Eu tenho Pokémon nos dois. E aí dois, saiu pro Switch o... Que é a versão definitiva. Ah. Eu tenho a DLC do pokém. pokém? Pokémon Você tem Pokém? Mestre Pokémon. Alguém me manda. Eu tenho Pokémon Caraca. Eu tenho com a DLC o um Pokémon Aí ficam dois espaços faltando lá. Parece que eles iam fazer outra DLC e não fizeram. Ah, assim... Ah, mas é também que o pessoal pouco jogou o Pokémon. Ele foi menos jogado do que outros jogos. Né? Ele, eles fizeram também um bagulho pequeno. É, é, tipo, você vai fazer um jogo de Pokémon, pensa no fandom de Pokémon. Fando de Pokémon é. não vai entender a complexidade de mudança de estilo de batalha. Não, faz não assim. é muito longe. Faz muito o bagulho longe, de lado, é. só acabou... E parece que eles estavam experimentando, porque tem um Pokémon quadrúpede, tem um Pokémon que não tem braço perna, tem um Pokémon... Ah, não, tava testando... Parece diferentes. tipo vamos ver até onde vai... É. Pra poder depois chegar e nossa um com todos. É, os... eu achei que ia ter uma. <laughs> todos, imagina. Everyone is here. <laughs> cara, o cara, tem o Croagan que não tem o Toxicroak. Eu tô pensando, quantos Pokémon existem? Mil e muitos. Só que, sem contar a linha evolutiva. Ah, tá. É, pra porque poder assim, pensar nisso pra um jogo de. É, mas de... pensa no Pokémon, que tem Braxin, é, é um jogável, e não Krogan tem. Que... A... É, o Krogan, que. É... Não, é exatamente isso. Pra poder ter a versão final só, tipo. Você vai evoluindo conforme vai lutando. Pronto. O problema é que você 10, tem que fazer muito. 1.025 Pokémon, tem 15 personagens do Pokémon. <laughs> é, será que eles agora, com o ZA que vai voltar a ter Mega Evolução, eles vão voltar o Pokémon? Porque o Pokémon usa Mega Evolução. Finalmente vai sair o último personagem. Vai, que tá vai sair o último que tava. Tá... Vai ser o Zygarde. É tipo o Goku Super Saiyajin 4 no Dragon Ball Final Bolt. O que, que é isso? <laughs> É assim que você faz, né? Por mim, testa o episódio, Eu não precisa nem falar de música. Não. Eu não quero falar de música. Testando amizade ao máximo. Que não conhece Pokémon e não conhece Dragon Ball é foda. Não dá. O... Ele até fechou a live. Não, fechei. Vou fazer outra coisa. Pra mim, encerrou. Pra mim, morre aqui o episódio. Fala da então... música. Ah, vamos lá. O, o plot principal do episódio pra gente não datar o episódio. Porque isso aqui a gente já datou. Meia hora do episódio tá datado. Meia. É verdade. Foi meia 45 só. Minutos, 45 minutos. Datou. Pum. Agora a gente vai falar do que não é datado pra gente. Tem um episódio esse útil é aí. é que, que funciona. Isso, isso aqui é só pra próxima semana, assim, pro pessoal procurar. Agora, a partir daqui, a gente tá falando de coisa que é boa. Qual foi o momento da sua vida que você sentiu que trilha sonora de jogo fazia diferença pra você? Porque eu sei o meu Eu tô esperando. Que triste, que vida mentira, triste. Mentira, Pode mentira. encerrar aqui. Mentira. Ah. Você quer acabar o episódio? <laughs> o meu acaba aqui. Gente, Eu tô gente, com não fome. Não, não. Eu tô com muita fome. Acho que foi... <laughs> Black and White. É Pokémon. É? É. Que isso vai ser Pokémon. É, vai ser muitas das coisas de, a ver com o jogo foi é, final de Black and White com a música de. música triste. Uh -huh. Foi com a música triste do N. Foi isso. Eu porque, não sei. Porque, só pra contextualizar, eu jogava Pokémon no Game Boy, joguei no DS. E eu tenho dois irmãos. Eu, sendo irmão do meio irmão do meio, é sempre o que mais se ferra em tudo. Eu não pude jogar jogo com som. Por quê? Porque meu irmão mais velho não queria. Que tu usasse som? É, não queria. Foi, foi, é tipo tortura, de tortura, né? É, é tipo... Vai jogar sem som. E aí eu não joguei Ele era a maior muito parte. mais velho? Ele era quanto mais velho? Cinco anos mais velho. Ah, ele tem 32. É. é. É uma idade boa. 32 anos é uma idade legal. E cinco anos mais novo, outro. Certinho, tudo programado. Caraca, que organizado. É. Que família organizada. É, mas quando é que não foi? Falta só a organização. Ah, tá. Dito isso, não conseguiu jogar jogo com música por muito tempo. Foi o quê? Até, foi até a quinta geração, porque eu joguei no computador. Aí no computador a caixa de som, a porta tá abaixo. Uhum. O, o, o Game Boy era. É porque quando eu jogava, era geralmente carro quando tá todo mundo junto, aí era o drama de. Aí ah, o som do Game Boy ele era baixo. o Tanto que hoje tem esses mods de som de Game Boy para deixar o Game Boy mais alto, né? E deixar ele funcional. Deixar ele com é, deixar tela com tela acesa, botar a entrada HDMI, botar. É... HDMI, botar na TV. Sim. O do Furip faz isso. O fato dele faz tudo, é quase um Switch. O... Mas café? <laughs> Praticamente, do jeito que é. Ele tem um que é de metal. O Game Boy é todo de metal. Ah, o qual o Game Boy? O SP? O SP. Caraca. Só que sem abrir. Ele tirou o flip do SP, ah, o SP é como se fosse uma coisa aí só. Virou, tipo. Um isso, colo. isso, só que ele é todo de ferro e tem os botões. Maneiro. Cara, bizarro. O meu só acende luz mesmo. E... e ele mudou. Mentira, o meu acende luz mudou o som. Ele refez meu Game Boy todo. Botou uns botões bons. Hum, barabo. É. Eu, tenho que, eu tenho que consertar o meu. Porque o meu SP, meu SP tá tão velho que ele, <laughs> tipo, ele vai para abrir é mais novo que você. É, ele vai tá abrir. Ele abre colando. <laughs> a tela dele tá, tipo, a... ele tá com a borda branca já. Não funcionar, sim. tá descolado. O meu tá com algumas alguns dead Pixel no meio, mas eu vou eu vou mandar o meu pro Furipe <laughs> para ele alterar a tela do meu e trocar a carcaça para eu poder voltar a ter o Game Boy SP que eu tinha quando era criança. Ah, Mentira. botar a carcaça de volta. É botar não não botar eu vou comprar a carcaça do Game Boy Advance SP que eu tinha uhum. para ele poder trocar a carcaça do atual que é vermelho. O, o vermelho era o que eu queria, mas eu tô num um momento muito saudosista eu quero ter o que eu tinha. É, é engraçado porque o meu primeiro videogame da história. Da minha vida. Uhum. É o SP azul escuro. Eu tenho. Também. Eu não. Porque eu <laughs> tinha ele. Chegou um dia mágico. Eu simplesmente não sei onde ele estava. Perdi sumiu sumi. E teu irmão? Acertei. Já chego lá. Ah, sumiu. Foi, não foi meu irmão. Mas calma. <laughs> ele sumiu. Desapareceu. Perdi. Chorei. Triste. Um jovem muito triste. Meses sem o videogame. Aí me deram um outro Game Boy de aniversário. Uhum. Não perde esse. Tá bom. Esse que me deram agora foi o que é ciano? É. É alguém meio mal? Não, é SP, só que a cor dele é aquele ciano metálico. Uhum. Que é uhum. meio desfocado. E aí eu fiquei, meu videogame, beleza. Pula, tipo, eu acho que teve um ano depois, um tempo assim depois. Eu vou viajar para casa dos meus avós. Aí eu tô lá olhando assim, eu acho uma mochila minha velha. Eu, ah, uma mochila minha! Eu peguei e abri. Achei! Achou o Game Boy? Achei o Game Boy, o primeiro. Aí eu teria que ficar com dois, teoricamente. Só que o que eu falei, eu tenho dois irmãos. O irmão mais novo ganhou o meu Game Boy antigo. Pô, não pode dar, não. Essas coisas não são pra dar, não. Minha mãe vendia as minhas. Não, foi minha... eu não escolhi, foi minha mãe que pegou e falou assim: dá pra ele. É, minha mãe eu não lembro dela me avisando: olha só, vou vender seu Super Nintendo, <laughs> não sei o quê. Eu lembro de eu não ter mais o Super Nintendo. É. Ponto. Mãe avisou. Pô, porque eu tinha coisa. Nintendo 64. É. é. Mal sabia ela hoje que eu ia ficar hipercompensando, né, mãe? Olha o dinheiro que eu gasto em coisa velha. A culpa é. É sua. Eu compro caixa de papelão na internet. Isso. É... Pra hum. poder ter a caixa das coisas. não faz isso, não? O máximo que eu fiz foi quando lançou o... o Crash pra PS4. Eu fui até a Saraiva, na época que existia. Fui lá, ah, beleza. Essa caixa aqui, vocês vão jogar fora? Ah, vai ficar aí mais uma semana. Eu, beleza, semana seguinte eu fui lá, peguei três. Caraca. É só pegar a caixa não... de mostruário, pega. Não, eu compro caixa de, e, de jogo mesmo. É de... aquela que é a de parece a caixa do Crash, Aquelas uh -huh. caixas de só que ah, parece a caixa de mostradores. Ah, não isso não. Calma, isso Sim. é maneiro. É a única que eu, coisa que eu peguei. Eu compro caixa de fita, não, não. tipo assim, ah, vou tem Pokémon Yellow e veio sem caixa, eu compro a caixa. Se eu tivesse, eu pensei em fazer isso porque eu comprei o GBA, os cinco jogos de GBA, uh -huh. pensei em comprar caixa, só que eu falo ocupa mais espaço. É ocupa espaço, mas pô, é tão bom ter? para a sua criança interior é tão bom ter. Se, eu acho que se eu deitar na, na largura do meu quarto, meu pé fica na parede e a cabeça também. O quarto é pequeno. Então é uma pessoa espaço. muito alta, né? Tem e, esse detalhe. Isso tem que ser falado, porque eu não sei se as pessoas têm noção da tal altura. Esse... Porque não tem da minha. Não sabe minha altura. Porque eu não tenho altura canônica nos vídeos que eu fico me alterando. Tem gente que não sabe que eu tenho tipo 1,70. 1,70, tá? De altura. É, eu 1,90. Um, um é, como eu gravo. É o Rossi, tem 1,80 e é pouco. Né? É, como eu tenho 1,88, alguma coisa assim. Como eu gravo de cima pra baixo, dá a impressão que eu sou mais baixo. É, eu achava que tu era de uma altura normal Sabia que tu era alto, não Não, <laughs> não caralho Não, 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 não Eu não sabia que você Achei era que alto que você era normal Eu não sabia que você era alto Ponto, ponto é esse O Ross também não sabia que ele era alto, não Achava que ele era... Mentira, eu não, não conheci é? o Ross Eu conheci o Ross pessoalmente Ao aqui. vivo antes é. do que online A gente se conheceu no dia que eu vim aqui a primeira vez Aí, pra fazer um negócio da Ubisoft. Aí a gente se encontrou a primeira vez. Aí ele já chegou assim, oi, beleza, vamos fazer um negócio junto? Acabou. Foi. É, é, Foi, é a gente horroroso. se conheceu, conversou, não sei quem, a gente começou a falar no WhatsApp e aí a gente começou a fazer coisa junto tipo, no é, mês seguinte. Entendo já. perfeitamente como é, porque é a primeira ou a segunda vez que a gente se falou, a gente já tava pensando num é projeto junto também. Cara, eu sou muito oferecido eu sou fácil né? mas o a pessoa chega propõe eu aceito o, o Ross também eu falei com ele e a gente falou de fazer um projeto a assim. mas o Ross é fácil mesmo é, tá. o Ross é molinho é, é fácil Ross, é. é verdade eu acho que é a prática a facilidade de carioca de se enturmar é. isso aqui o Game Topia ele existe porque a gente tava, eu e o Ross a gente tava no, no, no restaurante japonês comendo num dia aleatório no outro eu vim aqui porque eu ia conversar com o Bruno aí eu conversei com o Bruno ele falou sobre fazer um podcast eu falei ah o Ross falou ontem comigo sobre podcast uhum. ele ah beleza vamos fazer um podcast então Jogou ok. Acabou, tá, bom. tá pronto. É, tá Aí você tá aqui hoje e ele não tá aqui mais. Tá vendo? <laughs> Quem Como é, que é, que é, que é o pensando? verdadeiro? É. F... Pois é. Personagem do. do Quem podcast. é a Utopia de verdade? Pois é. Você é o game eu sou o Eu Utopia. sou o game, eu sou o game. Tá. Não. É, caralho, o Rossi agora. <laughs> não, não é. ele tá tipo. Ah... É. Vivo, me tira daqui. Sim. Acabou, calma. Uh. Moleque, eu, esse lance da música de novo, voltar pra música. Eu senti que eu, que eu ligava muito. Eu sempre soube as músicas tipo, de cabeça, eu sempre gostei muito. Tá. Das músicas... Sempre gostei. De jogo no geral? De tudo, é. De, de jogo, é. De tudo que eu jogava. De tudo. Bora, começar a tocar. Sandy Júnior. É, tipo... É, não. O CD do Pokémon, quando eu peguei... Na verdade eu bot... era músico, né? Tem esse detalhe. Mas eu era criança. Mas eu tinha guitarrinha de brinquedade que eu sempre gostei. E aí eu, eu ficava ouvindo as músicas dos jogos. Eu botava... Um amigo meu tinha trilha sonora de Donkey Kong 2. Em CD. Porque os jogos dele vinham Calma. lá de fora. Em CD desse tamanho? Se em chama... CD, É porque eu não. É outra coisa. Tem <laughs> naquele CD é. grande, mas ele tinha um CD Cara, era muito maneiro. Ele tinha parada a gente ficava ouvindo a trilha sonora em casa. Então eu sempre tive um troço com, com a trilha sonora. Música. Mas eu senti que eu tinha mesmo quando a gente foi no Videogames Live tá ligado? No Videogames Live. Você falou CD desse tamanho. Tem... Videogames Live, você... criança. Vou ter que explicar pro pessoal dos 20 anos. Jogames Games Live, eu não sei se ainda tem, mas era um evento que tinha aqui no. Tudo bem, pode avisar no meu pé. Que tinha aqui no. no Rio, no Brasil, em outros lugares também. Que ele era uma orquestra tocando música de videogame ao vivo. Ah, que legal. E aí eu fui em uma em 2009 e aí a gente tava lá, não sei o que aí foi tocar a música do Mario 64. Mario 64 é um jogo muito marcante aí você pra mim. Começou a correr como se tivesse mais estrela. Não, eu chorei. Aí, ah, quando começou bem. a música, eu chorei. Aí eu comecei a chorar de emoção, mas depois eu reparei que eu tava chorando de tristeza por mim mesmo. Porque eu acho que eu nunca senti o lábio de alguém tocando no meu depois disso. Depois de, de eu ser idiota até esse ponto. Ali eu vi que eu era lerdão. Ali eu vi o caraca, eu sou muito lerdão mesmo. E aí eu reparei Nossa, que... Começou a construção do personagem de andar na rua. Entendi. É, é, eu... Ali eu me toquei dessa parada. E eu... o VGL se integrou com a BGS. Ah... Olá, Sara, tudo bem? Viu? Se integrou com a BGS. Aí eu reparei que, que música de jogo significava muito para mim. Era muito, tipo. É. No, tinha uma nostalgia forte ali em cima daquilo. Uhum. Mas foi sendo descobrindo que eu era um idiota que eu descobri isso. Que é uma parada que anda junto. <laughs> descobrindo que eu era idiota, eu descobri isso. Pô, que a do encerramento é do Mais é... 64 me emociona também. Música de encerramento, geralmente. Música no geral é feita pra poder ter emoção. Uhum. Porque, por exemplo, tem música. Isso aqui, por exemplo. A música a última música disso aqui é emotiva para mim. Aham. Uhum. Tem, tem música que acaba quando você, tipo, tem um apego histórico na sua vida. Uhum. Né? Ela acaba sendo uma música emotiva que serve para fazer você chorar no banho. É, é tem ter umas terça. músicas tipo assim, aquelas músicas que são muito... Tipo, ah, do Naruto, triste. Eu não ligo muito não. não é. Agora. Já virou meme o suficiente pra não É, já se perdeu. Agora, aquela do Naruto. Sim. Essa daí mexia muito comigo. Era... Praticar esporte ouvindo música de De anime? Que A do Boku no Hero, a... You Say Run. Aham. Uh -huh. Não gosto do Boku no Hero, mas... Isso acabou uh -huh. é outra coisa. Sim, é outra parada. Eu, eu abri a playlist de música de Jujutsu. Pra poder conhecer as músicas e é... é também muito bom. Tão bom as como. do Reborn. É porque a gente... O que, que acontece? O Kaká, ele usa o anelzinho do Reborn, né? Do Katekyo hitman reborn E aí eu reparei, porque quando eu era mais novo... Uns amigos meus, a gente definiu que a gente... A gente fez, um. A gente tinha um grupo... Contextualiza um. o Reborn primeiro, só para é, poder... É, eles são a máfia e cada um tem um anel que significa uma parada dentro dessa máfia e tá tal, dentro da família, né? é a família deles. Que é o Vongola. A família de amigos, é. Que é o... O principal é o céu e os outros são elementos do céu, tipo é. nuvem, névoa, sol, chuva e tempestade, não é Falta isso? Falta um. Repanga laguejando o trovão. Ah, o trovão, é, isso. Aí eu tinha uns amigos também que a gente viu esse negócio também. E aí todo mundo tinha um anelzinho, eu era o sol, tá? E aí o, o Cacá. Só que eu não uso mais o anel, não, tá? Eu, eu a gente resolve passei isso. Passei dessa etapa. O Cacá continua usando. Vamos. Ele continua tendo a família dele, ele é a névoa, inclusive. Que é o pior. É um dos que. A névoa é quem? É o garoto do tapa-olho? É. Ah, tá. É garota do tapa-olho? É, isso é. Que tem o cara. Tem a relação ali é, é, é. É. É, é. O do sol é meio idiotão, não gosto é do sol, não. Mas tudo bem, né? Eu tinha que... Olha! Eu gostava de Como que você tava dizendo? Tá funcionando o personagem? O sol, muito feliz. Eu não sou feliz. Não! <laughs> não, eu não, eu for, não sou. Eu, é, tipo for. assim, eu não sou, eu não sou uma pessoa que exala alegria por aí. É. Sou? É. Pra quem me critica, é, porra, eu exalo alegria. É engraçado, porque eu realmente nunca vi o Zé não sorrindo. É um personagem. É. Não. Uhum. Ele sempre assim. Falou ah, com as pessoas. Tô... Ah, porra, tô conversando, pô. ficar conversando de cara de cara machada. É. Conheço gente assim. Não. Não. É, não. não. pessoal não merece estar sofrendo com você com a cara. Não, de... eu falo, falo feliz, pô. Isso daí, a gente tá. <laughs> tá contente, pô. Tô contente de tá... estar. Eu falo, eu falo feliz, pô. Tá tendo um momento eu aí falo, de alegria? Falo feliz. tô tá baixando o... a cara como foi falando. Eu fico, eu fico pensando em músicas boas enquanto eu tô. Aí em música de m... jogo. <laughs> Gancho. É, inclusive, a... eu lembro que uma das músicas disso aqui ela parece a música do rock. A música do Cara do Sol, por exemplo, é parecidíssima com um negócio de The Rock. Tá pensando na abertura aquela. I don't know. Conheço. Isso aqui é mó bobinha a abertura. Sei, sei. Por que você achou que tinha ver com rock? Não, porque eu pensei na abertura. Eu só penso em abertura. De anime, eu penso muito na abertura. Essa é uma das coisas. Continuando sobre música, mais dessa vez sobre isso. A playlist de músicas que eu boto de desenho e tudo mais. Tem abertura e finalização. Ending? Como é que é ending em português? encerramento encerramento eu esqueci a palavra ele é alfabetizado em inglês ele sorry é e <laughs> e, e, e é isso aqui também tanto que é bom é eu gosto as de Greyman também que é um outro anime que eu abandonei depois de um tempo mas a, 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 o próprio autor abandonou também então tá tudo bem eu, eu abandonei também. também com isso aí eu tô fazendo o papel do Rossi hoje de do nada começar a falar de anime só pra poder pontuar o Rossi aqui e depois a gente volta o pro espírito pessoal. do Rossi tá aqui é. com a gente eu não consigo abandonar ele ele tá vivo entre nós é. enquanto tá preso <laughs> na vivo eu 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 sempre escutei essa, essas aberturas, essas paradas, mas as músicas têm a mesma só de um anime ou outro assim. As Vai músicas ser. de, é, a do Bleach, eu acho muito. Eu não gosto tanto de Bleach, mas as do Bleach são muito boas. É. Toda música de Bleach. Tem algumas franquias que a música é tipo a coisa absurda. Uh -huh. Pokémon é. é uma delas. É, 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 é. Que mais? Eu, eu, não, eu não joguei Mario o suficiente para poder falar, Também mas é. todas são é. bem icônicas. Zelda, Porra, Zelda usa a música como coisa de gameplay. É porque eu só joguei dois Zeldas na minha vida. Quais? Breath of the Wild e Tears of the Kingdom. Ah, tá. Entendi. <laughs> eu não tinha, não tinha consoles. Tudo bem. Perdão, errou meu. A música dos dois, principalmente Tears of the Kingdom, pô, absurdo também. É muito boa. Tem uma, tem uma teoria que eu ouvi uma vez que a música de Zelda Breath of the Wild, se preparem que isso aqui é uma passada de pano brabo, hein? O pessoal reclama muito da música do Breath of the Wild que ela é meio... Meio... Ah, pô, não tem música. Zelda sempre tem uma música, não sei o quê. Você tá no, no Harley Field e tal. Mas faz parte com, com a temática do jogo. Exatamente. Se o jogo é, tipo, literalmente um espaço aberto onde não tem você nada. Você tem que ouvir o Wild. E, e você. <laughs> o Wild. Tem que ouvir o Breath. Isso, é. O cara respirando no seu ouvido. O. Como. O... O... Eu lembro que quando você chega em certos lugares, você escuta é, um pedaço. Tem a de música, música do lugar. Cacarico tem sua própria ah. música e tal. E sempre tocam os pedaços. Tem uns. É. E, e, tipo, tem as pessoas que são os músicos da região também. É, e o argumento do cara que fez a, a teoria era que, tipo assim, Hyrule tá quebrada, né? Hyrule tá destruída, tá, é. não sei o quê. Então, a música também tá quebrada do Hyrule Field, é. não sei o quê. Você tem música em lugares que estão ok. Tipo, Cacarico Village tá ok. Funciona Ela tá tematicamente com constr... É! Pessoal, eu gosto de reclamar. De, de nada, né? E e tipo não assim. pensar sobre... O faz diretor parte. de arte pensou alguma coisa. Sim, os temas dos personagens estão lá, tá tudo lá. Só que a, a música a tema de High Rookies. Eles... Você não vai ter igual no Ocarina of Time. Não tem como você ter uma música dessa quando você tá olhando, tipo, não tem nada. É, você vê isso desde o Ocarina. que no Ocarina, quando você é criança e tá no mercado, a música é. Tirou a espada, morreu todo mundo, você volta pro mercado, o mercado só faz. É só voz ao contrário, é bicho querendo te pegar. É o mal. Eu tomei spoiler de Zelda. Ah, meu irmão, porra, spoiler tipo, de 80 anos atrás, sai? Eu, o pior de tudo, eu tava pensando sobre isso, sobre como <laughs> tem jogo que eu tipo. Pô, mano, todo mundo fala abertamente sobre. Star Wars, nunca vi Star Wars. Já sei spoiler de absolutamente muita coisa. Pô, mas aí o R é seu. Não, justo. Mas ah, eu nasci depois, cara. Ah, mas o problema é seu, aí o problema é seu e o R é seu. Você podia ter tirado o atraso disso aí, eu nasci depois também. Mas eu, quando eu dei depois. meus 10 anos, eu. Bem depois nada. 5 é. anos é bem depois, é, é depois. 5 anos é muito tempo. É depois, é Muito tempo. Dá pra ter outro filho, tá vendo? É verdade, 5 anos dá pra ter um filho. É. Eu passou de 5 anos. anos pra ter spoiler. Cinco filhos. Passou de 5 anos não é mais spoiler, não. Eu acho que passou de 5 anos é domínio público. Depende. Então, pode falar o que quiser. Tem spoiler que eu acho que vale a pena ser escondido. Tipo? Não pensei em nenhum. Tipo o final de Scarlet Valley, é. que... tipo, só porque. É, ah, não, mas é muito, recente, é muito recente, é muito recente, é muito recente. Não, não é muito recente, já tem é, dois anos. Cara, tem dois anos é de Scarlet Violet? É de 22. Jesus. É. O Scarlet Violet é um que eu acho que é o... Porque conforme os jogos foram ficando mais modernos, eu... eu fui perdendo um pouco essa parada. Tipo assim, o Pokémon tem umas músicas que são meio música eletrônica genérica japonesa, que é tipo sim, uns... Sim. Que eu não gosto. Mas aí você tem a, a música do ginásio de Sword Shield não tem nem, nenhuma nenhum música nenhum de ginásio, melhor. não tem não tem isso não é tem. cri ai mas eu gosto muito ai mas canto não dança canto é, é tipo quando a música ela consegue fazer a temática da tipo da história do, de um jogo do lugar que você tá uh -huh. passar com a música não tem como quando começa a cantar Moleque, eu tava jogando Sword de Shields, é real hein so não sei se é legal falar que é real não porque é meio idiotão mas é real você chorou não amor. chorei nada eu não sou então... não cho eu choro por vários motivos mas não por ele aí eu tava, eu tava jogando de fone o Sword Shield uhum. e tava no primeiro ginásio ainda e aí começou a gritaria quando uhum. você vai usar a Mega Evolução uhum. e a Mega, Mega Evolução. o gig Giganta Max perdão, perdão você acabou de traumatizar uma galerinha sim aí, tipo... Cadê? <laughs> daquele pouco ele vai falando ah. Z-Move aí quando usou a Giganta Max começou a gritaria não sei uhum. que, eu tota. tirei o fone puto que porra tão gritando na rua não sei <laughs> que... era no jogo, mano era no jogo. Eu me senti um velho. Estão tocando a campainha. Quem é que tá falando comigo? É, era o jogo, cara. Pra mas tu é ver muito, como é que faz a diferença. Mas é muito bom. Você consegue ouvir o é pessoal. É. é porque é de longe o é. barulho. O é. é, muito maneiro. Fala no áudio, design do bagulho é muito bom. O do Sword and uh -huh. Shield, inclusive, eu é acho que é um dos jogos que tem as melhores músicas e sound design. Do Pokémon, de Pokémon no Pokémon. geral? Ponto. No, no geral. Que... Eu acho... Por exemplo, eu acho a música de... É... Nova, tem umas músicas mais emotivas, só que, tipo, como a de galera é feita, uhum. tipo, consegui fazer o bagulho do surround. Acho que é também pago do console. É, pô. É, tipo, <laughs> ela funciona tematicamente, ela é muito mais animada quando precisa. Eu acho que todo o sound design de, dali é melhor. Cara, tem uma música que eu não gosto do Sword Shield, que é da cidade da, da, da Neza? Nessa? Nessa. Nessa. Que é. É eu não lembro agora. É, que é uma música meio. Tem nada a ver, parece música de comédia, é muito de Platão. escrota. Parece música de Splaton, sai fora. Não, que é a música do Splaton sai fora. É Splaton é, é um que, caraca, mulher, tu falou bem. Splaton é um que o, a, faz toda a diferença. As músicas, tudo, tudo tem a banda e eu não sei se tem um canal que o nome é Scruffy, tá ligado? Uh -huh. Já viu esse canal? Não. É um cara lá de fora. Aham uhum, foi que pra faz... existência, tá? Aham, uhum, é, é, não, é, tá, beleza. É, existe. Uhum. Ele uhum. fez um vídeo que é estudando. Não, sou, não é fruto da sua mente. <laughs> Sim. Não, pode deixar, a gente sabe. Ele fez um vídeo que é explicando a, a, a lore da trilha sonora dos é as músicas do Splatoon são cantadas por bandas que existem dentro no do próprio Splatoon. Universo. Sim. Isso. E, e. Tipo assim, o primeiro jogo era. As músicas eram feitas por uma banda que. Acho que é isso. Acho que no primeiro jogo. Era uma banda, e aí a segunda, o segundo jogo. Caraca, tu ouviu? Aham. Uhum. Não só não o fungadão, mas. Eu tô ouvindo você por aqui também. Ah, obrigado. É, calma, é isso o sinal que você tem com o Rossi? Uhum. Ah, tô, que... Então, Douglas, quando deu o horário, você É a vai... fungada. É, é, é a fungada é funga envolvida. E aí Tava. no Splatoon tem esse lance da, da trilha sonora, você assim, tipo assim: o primeiro jogo tem uma banda e o segundo jogo tem outra banda. As músicas são completamente diferentes em estilo, mas as músicas do primeiro jogo, quando são tocadas no segundo, são tocadas também em estilo diferente. Porque é uma banda com mais pessoas, tá? acho que é isso. Tem mais instrumento, vai ter mais gente, até a história é outro. passou o tempo. Tá? É muito maneiro isso. Isso é muito maneiro. Muito acho que maneiro. a maioria dos jogos, assim, Nintendo, jogo ah, japonês, é. É. apega muito com música. Uhum. Muito com música Pô, a do Dragon Quest do 11, aquela música meio de herói, emblemática, uhum. eu acho muito maneiro também. Nunca joguei. Pô, é muito maneiro. Ah, não, eu, eu joguei só um pouco porque é muito grande, eu não, não segui. É o do cara de roxo. Isso, cabelo, com cabelo igual do Trunks, de... isso, tá. do Dragon Ball Z. Igual de quem? Isso aí, do Trunks do Dragon Ball Z. Hum, não sei quem que é. Também. É, pois é. Não, não, pra não ser injusto, eu acho que o Trunks era o um personagem favorito de Dragon Ball. Nunca dizer, vi, mas... Porque no Dragon Ball clássico ele não é. Não, O Dragon Ball fala do... Ah, tá, série bem. Do geral. Desculpa, no, vou... no geral, acho que é o meu favorito. Eu não sei até onde você conhece ou não. Aí... Eu sei, eu sei da existência de personagem, porque meus amigos jogavam Budokai Tenkaichi 3. E aí, eu tava lá. O... A música de abertura de jogo, tipo assim, tipo do, do Final Bolt, do Dragon Ball Final Bolt, que é uma música hum. mesmo, cantada, não sei o que. Ela conta como trilha sonora? Conta. Conta. É, porque senão, tipo... Qual era o jogo? É No More Heroes, que tem música cantada? Tem. Tem... Kingdom Hearts, pô. Mas Kingdom, Kingdom Hearts Heart. não é jogo, é cinema. Kingdom Hearts é arte. É arte. Kingdom é, arte. é horrível, eu adoro Kingdom Hearts. Eu também. Eu amo. É, é, amo. É, eu, eu não gosto muito do três, não. Eu consegui ver um amigo meu, eu gostei. É, fazer ele jogar. Ele resolveu jogar e ele jogou todos em ordem cronológica. Então foi tá muito engraçado ver ele. Ele sofrendo. jogou Recoded também? Ele Nossa. jogou tudo. Não, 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 você estava tá fazendo ordem cronológica de lançamento, não? Ordem cronológica. De acontecimentos. Buff é. by Sleep. E aí, Nossa. foi. O, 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 o gráfico que ele teve que fazer, porque você tem que parar no meio de um para poder ir pro outro, pra é. poder parar no meio. É que. Nossa, coragem, tá maluco. Kingdom Hearts é uma coisa que. Se você não gosta, não vá atrás, porque não vale a pena. É, mas é uma oportunidade que você perde, porque às vezes as coisas estão acontecendo e tá tipo assim: o, tem gente falando: People will die não sei o quê. E tá o, o, <laughs> o pateta do lado. Are you? sabe? <laughs> é muito bom. Vale é muito a é, pena. É o Mickey. Chegando. É, sério aço! ele assim. vai pagar por isso. É, é muito bom, é muito bom. Bota os personagens numa situação muito maneira. É que, o pior de tudo é que eu tava percebendo isso outro dia, porque um cara tava comentando. O Mickey não era referido como Mickey nos primeiros. Não, ele é só a sua majestade. Cara, era só a sua majestade, era é. só o rei. Cara. Ele não tinha nem roupa, né? Porque no, na que hora tipo... que ele vai selar a porta com o rico, ele tá com a roupinha do tradicional. O que, que aconteceu dele? com a Disney naquela época Para poder falar? Tá bom, vamos fazer é, é, este tipo, jogo. Pô, maneira, hein? O Final Fantasy deve, deve estar muito bem pra poder a Disney aceitar colocar. Não, ia aceitar daquele jeito, porque, beleza, tem o Tidos na, na Destiny Island, ok, o pessoal do 10, que tava uhum. em alta na época, mas o, o mentor do Sora é o Leon, do 8. Uhum. O pessoal nem ah, liga pra ele, só eu gosto do 8. Eu e Mar 3 gosto do 8. Uhum. O Final Fantasy nunca jogou também? É um jogo. Que é eu, eu, eu nunca joguei. O Final Fantasy é um jogo de lecionário muito bom. O que, que eu joguei foi Pokémon e Digimon. <laughs> Acabou. Eu, não, eu nunca joguei muito videogame, nunca vi muita TV. Tava mais ocupado, sei lá, que se saindo no livro sofro e... com meu irmão. Ah, tá entendi. Ah, não, eu li livro. Eu... Tu lia livro? É, Percy Jackson Nossa. inteiro. Nossa, Diário pra mim de... isso é raquebo. Nunca li nunca li Harry Potter, pelo menos isso. Eu li só dois, mas aí eu descobri que tem filme e jogo, pô. Pra que, que eu vou ler se eu posso viver a parada vou do jogo? Volta naquele assunto diante. Por, por que ler? Exatamente. Eu na época não, tinha, não existia essa questão de vídeo no YouTube, no meio. Não, me não é, é. Se você tem a opção de jogar o jogo, ver o filme ou ler o livro, joga o jogo. Porque você vai realmente viver aquilo oh, ali. Vamos lá, tem duas opções. Você pode ver o filme também, porque você pode fazer assim. É verdade, também tem. Ou seja, ler o livro é sempre a pior opção. É. E é com isso que a gente encerra o programa de hoje. Gente, obrigado, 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 Cacá, por ter participado comigo. É obrigado. isso até a próxima vez, porque vai acontecer. Com certeza vai. Até terça-feira, né? Que você deve vir aqui, talvez, gravar com a gente. Então. Gente, obrigado a todo mundo que assistiu, não deixe de se inscrever, dêem like, comenta, não sei o que, manda para os outros, que mais tem que fazer? É, assistam o um vídeo sobre cabelo do Pokémon do Kaká, É verdade. que ele tava aí falando que Eu o vídeo tô... não foi bem, Eu assistam o um vídeo. E like, se inscrevam, se não tem é. membro, não, ainda não tem membro, ainda? mas vai ter. Em algum momento vai ter. Comentem, falem com a gente pelo Instagram. Sigam lá no Instagram, a gente bateu o mil lá no Instagram. O importante também é para contextualizar com o tema: qual o jogo com a melhor trilha sonora? É verdade, comenta aqui embaixo pra gente qual o jogo com a melhor trilha sonora. Ou que te emociona, te faz chorar, não tenham medo de chorar. Tá? É divertido. É isso aí. Ou que vocês gostam, que seja feliz também. Pode, pode ser feliz também. Mas é divertido chorar também. Você é, pode gostar. É, chora por alegria. Então, gente, beijo, obrigado do fundo do coração, amo vocês. Até.